A Câmara de Vereadores de Pato Branco realizou ontem a última sessão ordinária do primeiro semestre de 2022. O presidente do Legislativo Municipal, vereador Claudemir Zanco, do PL, fez uma avaliação dos trabalhos legislativos no período. 6 meses de muito trabalho, temos ainda a CI em andamento, as comissões em andamento na casa, tivemos alguns questionamentos aqui de interesse da comunidade, o teatro, o terminal urbano, a finalização do parque de exposições, a questão da bacia de contenção, que também está sendo finalizada, que eram cobranças direcionadas para casa, a questão do plano diretor também, que tivemos aqui o início até que enfim do plano, e nós acabamos fazendo aqui um balanço então desses primeiros 6 meses. Vereadores da cidade analisaram 91 projetos de lei, 3 projetos de lei complementar, 30 emendas aí também à legislação municipal, as comissões de justiça, políticas públicas e comissão de orçamento e finanças analisaram mais de 100 projetos, 280 indicações, 560 requerimentos realizados, além das sessões extras, né, 4 sessões e 44 ordinárias durante esse período de 6 meses. Então, muito produtivo o trabalho dos vereadores desta Casa de Leis.